E rapaziada e moçada do canal, o que será que acontece quando a gente pega um balãozinho cheio de álcool, uma vela, um matinho embaixo e a gente botar a vela aqui embaixo, acender fogo e atirar aqui? O que será que acontece? Bora ver nesse vídeo. Hoje eu tô pior do que menino do buchão. Também tenho aqui um isqueiro cheinho que eu vou ver, botar ali dentro do fogo e dar um tiro nele pra ver o que acontece. Ah, o vídeo do menino do buchão. Tô hoje aqui, ó, com R8 Luneta Evo. Tô usando a munição qualquer uma aqui, que aqui é brincadeira, vai qualquer uma. Vamos ver esses vídeos em câmera lenta, que em câmera lenta é topzão. Bora dar os tiros. Lembrando que a chance disso dar merda vai ser muito grande, então não faça isso em casa, ó. Tá tendo um ventinho, deixa eu esperar essa brisa passar. O vento tá vindo só lá de baixo, então eu botei uma proteção ali. Vela acesa. Câmera filmando. Ah, oh, bloody hell. O primeiro, gente, não deu certo. Por quê? Porque o balão, por mais que seja álcool, o álcool não é tão, pega tão inflamável, né? Tipo como querosene. Aí o que, é que eu vou fazer? Aí apagou a vela. Agora eu vou botar fogo embaixo. Quando eu perceber que o fogo estiver subindo, eu espoco. Bora lá. Eu botei um pouquinho de álcool aqui embaixo, que é pra... Tá aí, moçada, ó, fogo apagado, bora apagar o fogo para não deixar fogo. Vídeo menino do buchão realizado com sucesso. Eu tô pesquisando outras coisas bem legais, tem uns alvos explosivos, tem calma, gente, tudo com muita segurança. Pelo amor de Deus, não vá fazer isso em casa se você não tem segurança que você tá fazendo. E eu não tô mandando ninguém fazer isso aqui em casa, tá bom? Não faça, não mexa com fogo, não se ramanhe, se mijar, tá beleza? Não mexa com fogo. Abração, beijo na bunda, se inscreve no canal, dá aquele like e... Yeah, boys!